Olá, boa noite. Hoje, na Voz do Brasil, vamos contar que em um ano, mais de 2 bilhões e meio de reais foram liberados pelo Fundo Constitucional de Financiamento do Nordeste para combater os efeitos da seca. Vamos falar também que a redução de impostos feita pelo governo federal permite queda de mais de 7% no preço das passagens de ônibus. E começou a Semana Nacional sobre Drogas, para conscientizar sobre a importância da educação na prevenção. Daqui a pouco, às 7 da noite, na Voz do Brasil, em todas as rádios do país. Esperamos você!